Fiat lá, aquele verde. Sim. Este aqui acho que não. Hã? Este não tinha lá. Não. Fiat ou é Lotus? É um Lotus, não é? É. Este é tinta original, é? É. Muito bem estimados, é? Estão bem estimados os carros. Que top pela antiga aqui, é? Imagina. Sei, sei, sei. Unida meio. Essa gaja é unida a meio. Tem um trabalho, é bestial. Tem um barulho, porque é só um cilindro, é pop, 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 pop. Olha um BMW como tinha o pai do Graham. É, isso é igual. Olha até um Twingo agora, é? Havia o Triple S, que era o do Emílio, tinha o Triple S. Ah, mas é todo estiloso, não era isto? Pois eles aqui. Já viste esta? What the hell is this? This one at the front door. Que raio é isto, não? The front door. Oh, no, this one's not the front door. Deixa eu pegar aqui. Mas tem as portas aqui. This is the one that the land is going to buy. Sim. It wasn't all, it was hot top. I wanted him to buy the hot top. Ah, sei, this sei. Is the one. E esse talvez é o que tu querias, África do Sul. This is the one I maybe bought one like this. Para ele. Só vou
Era aqui que ele ia comprar, não era? Não, era lá em África do Sul. Mas esse não é o V6, esse? Não, o outro também não era V6. Exato. Mas era de injeção já. Era? Uau! Isto é mesmo para corrida, isto, é? É tipo de... Essa aqui eles as... É capaz. E lá uma jota. É, temos que dar agora aqui uma volta nisto. And I think you also can buy even cars and everything, eh? Sabes isso? This is a strippy one. Yes. Two weaver carburetor. See, it goes like a flipping bomber. This was where mine was. That's mine. Back. Should remember the car. Mine was grey, light grey. Light grey. Yeah, but it was this one. My seat was also stuffed in the room. So they're all selling this stuff, eh? Video this too. Yeah? No, you want to buy a motorbike? No, thank you. Yeah? No, thank you. How much are these things? I don't know. Look at this old. Toyota Land Cruiser. Olha, está aí. Muito bem. Espetáculo. Coisas antigas. Tem novas agora.
Olha aqui as vespas. Queriam 13. Tá bem, tá. Ele tá muito doido. É tipo um gerador, não é? São gajos pesados. Nós tivemos assim de dobrar, lembras-te? Só do fone. Yeah. Macau. É, tem muitas faixas. Olha, há de ver cabo de vela. Esses são os antigos, é sempre. É? Queres dar uma vista de olhos? Gonna make a YouTube video. É? Fazenda aí, o que é isso aí? O que é isso aí, se fazenda? Hey Dad. Thank you. É. Como é que tem fixe? Aqui, aqui, aqui. Aquele é o tal Ferrari que se vê muito. Então quer dizer, o que temos aqui? Olha um Eldorado, eh? Jesus! They're all for sale, you know that? I'm sure. Everything's for sale. Eu acho que é deste lado. Não? Olha um lance, é bonito, eh? Não? É mais um vermelho. Um mais bonito. Olha aqui este. Antigo, este Audi. Este é o Audi antigo. Este é um caro. Audi Ford. Este é o antigo também. É. Cosworth, este é Cosworth, é? É, Cosworth. Olha, este é fixe, este. Quatro lugares, é?
É interessante o Toyota. É interessante. Ali o Mustang. Isso é o tal que é imitar o Delta, mas não é. Não, este é a imitação, não é o Delta. Este é barato. Este é o Mustang, é? Este é o Mustang. Tchau. Este é o Mustang, este é o antigo. É o antigo, como é? Deram mais curtos. Este é o antigo. Deve saber uma coisa. Sim, sim. Infamous. Esse é o tal que teve o Dolph, não? Porsche, não, não. E era o outro. O Porsche Volkswagen. Ah, já sei. VW Porsche. VW Porsche. Isto é raro. There's another one there. There's another one there. Mas porquê? Não... They were cheap. They were cheap. They were shitty. Ah, é? Yeah, the engines in the back were shitty. Tchau. Not worth. Mas tem ali um Morgan, quero ver. Olha ali, que o John tinha. Que agora vale uma fortuna ali atrás. É igual a vender. Não, o dele era mais comprido, não. É mais antigo. Porque o dele era uma réplica. Era. Isto é mais antigo, isto é antigo. Isto é antigo. It's very interesting, eh? Get this in England, cheap, eh? It's the one that I have. No, I have the one like this. It's a frog guy. Sim. This one, we could get one when I got here. A German one. Sabe porquê? Não, I write. In England, he took it from Germany to England. Ok. Pô, mas já dava. Another one. Sim. Olha isto aqui, sabes que isto... Sim, sim, mas há muita coisa. Sabes, é? Mas olha, este é o one. Este é o Golf Bigger. 924 é este. Era este. Era este, 924. Ninguém queria também. Não, não. Não era feito. Isto foi dois vezes, eu sou chato. Eu vi. E depois eu que muita gente compra isso. Muito caro. É o Fluvia, não é? Fluvia. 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 Why is it so expensive? Olha este. You never liked the Morrises, hey? It's a nice one. Nunca gostaste dos Morrises, tu? Wait, oh, this Honda. What? Uou, olha para isto. Olha cá. Isto aqui. Passou-se lá dentro, olha aqui. Engraçado. Era muito usado na Inglaterra isto. Muito usado as caras, muito. Foi muito utilizado na Inglaterra. 2012 grand, eh? Tchau. É verdade. Metro. This is a 207, right?
É, tu não gostas. Não gostas do para-choques, não é? Why would they make the bumper so out? MGB. Eh? MGB. Why would they make the bumpers like that? So that you hit cars? Yeah, it was due to America, this one. So no. They had to make big bumpers like that. MGB GT, six cylinders. That's nice. That's nice. There's very few of those. Same. Wind pokes the kills, huh? Este aqui não vão muito mal o preço desses. Gostas deste? Este não é o integral. Não dá para ver. Também anda bem este. É very old one. O mais caro do silêncio. É o Tonas, é o Opel. Ah, o Tonas, sim. É o Ford. Só don't even know what Ford the hell, what the Ford is. Não faço ideia. Very weird. Yeah. Vamos a pensar. Não, sim, é muito bonito. Tchau. Tchau. Mas um é nesse. Isso é outro ainda backside. Aí, ó. 1000cc. The first. É? Another make, another British make. Come human. Here. They have a nice human, not this one. Some Morris. This one. I don't know what the hell this is. I think it's a. What is this? You know it. I know it. Oh man. Crazy. 18. Plymouth?